Deus é o nosso refúgio nos momentos de grande aflição. Deus é nossa fortaleza quando surge a grande provação. Deus é o socorro da alma na angústia, na morte, na dor. Que Jesus tem pra dar, Ele é o descanso do crente, a esperança que não falhará. Ele está em nosso meio para as bênçãos celestes nos dar. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus Ele agradece a Deus por mais um ano de vida de sua esposa, a irmã Fátima Nunes, e sua nora, a irmã Maria Emanuele. Deus seja louvado, amém? Vamos dizer essas, a sogra e a nora, ó, no mesmo dia, mas unidas pelo aniversário, né? Vamos dizer, Deus seja louvado por elas? Amém, amém, aleluia. A bem-aventurança, viu? Louvado seja Deus. Ah, vocês cantaram, eu fiquei agora sem ritmo, não tá vendendo não. Eita, mas tá bom. Glória a Deus. Não diga não posso, que não vai conseguir. Fá maior. 440. Não diga
diga não posso, que não vai conseguir, e tudo acabou, o sonho já quase uns 40 e vão conseguir. Deus não se agrada de tal decisão. Vencer é preciso, Deus está contigo, te estendendo a mão. Não fique desse jeito, com essa angústia no seu peito, Deus não quer te ver assim. Você não foi derrotado, nem por ele desprezado, toda prova tem um fim. Pode a mãe se esquecer do filho que viu nascer e o sol do céu cair. Nem que o mundo vire o avesso, nem que o fim seja o começo, de você Deus não vai desistir. Vencer é preciso, é só prosseguir. Deus está contigo e é por isso que eu te digo, você vai conseguir. Não fique desse jeito, não fique desse jeito, com essa angústia no seu peito, Deus não quer te ver assim. Você não foi derrotado, nem por ele desprezado, toda prova tem um fim. Pode a mãe se esquecer do filho que viu nascer e o sol do céu cair. Nem que o mundo vire o avesso, nem que o fim seja o começo, de você Deus não vai desistir. Cante! Vencer é preciso, é só prosseguir. Deus está contigo e é por isso que eu te digo, você vai conseguir. Vencer é preciso, vencer é preciso, é só prosseguir. Deus está contigo e é por isso que eu te digo, você vai conseguir. Aleluia! As irmãs Ana Kess e Ana Laissa. É Laissa ou é Laissa? Laissa ou é Laissa? Vocês podem vir.
haverá no céu uma grande festa. Só de pé, irmãos. Você é melhor as palmas, viu? Só as palmas. Vamos, vem forte. Haverá no céu uma grande festa, será uma gloriosa reunião. Se reunirão todas as raças, os redimidos do Senhor. Cantarão, cantarão canções de alegria. De vitória, só os redimidos entrarão. A festa dos vencedores. Eu vou o canto de todos redimidos. Com alegria cantarei. Haverá no céu uma grande festa. Será? Vamos cantar com alegria. Cantarão canções de alegria, lágrimas de gozo chorarão. Será uma festa de vitória. Só os redimidos. A festa dos vencedores. O canto de todos redimidos. Alegria, com alegria a festa dos vencedores. O canto de todos redimidos, com alegria, suas palmas. Aleluia! Só vocês haverá no céu. Cantarão canções, então cante com alegria. Então cante a festa dos vencedores. Não, eu não vou perder o canto de todos. Redimidos, com alegria cantarei. A festa dos vencedores. Não, eu não vou perder o canto de todos redimidos. Bom, ele é Jeová, o Deus da criação. Ele é Jeová, Deus poderoso. Ele é Deus forte, rocha eterna. Ele é Jeová, teu Deus, teu Salvador. Aleluia, cante! Ele é Jeová, teu Deus, teu Salvador. Ele é o grande, eu sou.
Deus de Israel, seu rei. Ele é Jeová, teu Deus, teu sal. Canta aleluia! Canta aleluia! Cante! Canta aleluia! Canta aleluia! Ele é Jeová. Ele é teu provedor. Ele é teu provedor. O Deus da salvação, o Deus Messias, que entre todos nós testificou dele. Ele é Jeová, teu Deus, teu sal. Canta aleluia! Canta aleluia, canta aleluia. Ele é Jeová, Deus poderoso. Ele é Jeová, teu Deus, teu Salvador. Ele é Jeová, teu Deus, teu Salvador. Ele é Jeová, teu Deus, teu Salvador. Aleluia! Glória a Deus! Podem sentar, irmãos. Aleluia! Louvado seja o Senhor. Ó profundidade das riquezas, Ré maior. Profundidade das riquezas, tanto da sabedoria quanto do conhecimento, quão insondáveis, Senhor, são os teus caminhos. Quem conhece a mente desse Deus, não igual a ele, e ninguém acima dele, porque por ele, pra ele, são todas as coisas. Cante! A ele a glória. Conhece a mente desse Deus, não há outro igual a ele, e ninguém acima dele, porque por ele, pra ele, são todas as coisas. Você pode levantar suas mãos e dizer: mais uma vez, a ele a glória, a ele a glória, eternamente, amém, eternamente. Adorá-lo com as nossas ofertas. Aleluia. Você fecha seus olhos por um minuto.
Aleluia. A minha vida é do Mestre, Mi maior. Meu coração é do meu mestre. Isso, canta. O meu caminho é do mestre. Minha esperança é meu mestre. Minha vida. A minha vida é do Mestre. Meu coração. Coração é do Mestre. Meu caminho. Mestre. Minha esperança. Minha esperança é. Adeus, adeus eu entreguei o barco do meu ser e entrei o mar afora pra longe eu naveguei, não vejo mais o cais, só Deus e eu agora. Então diga pra ele, a minha vida. A minha vida é do Mestre. Meu coração. Meu coração é do meu Mestre. Meu caminho. O meu caminho é Mestre. Esperança. Minha esperança. Na solidão da lida. Na solidão da lida. Eu pude. Eu pude perceber. Quanto ele me ama. Quanto Deus me ama. É verdade. As ondas grandes vêm tentando me arrastar pra longe da presença dele. A minha vida. A minha vida é Mestre. Meu coração. Meu caminho. Mestre. Esperança. Minha esperança é meu a minha vida é do Mestre. Cante com alegria. A minha vida é Mestre. Coração. Meu caminho. Minha esperança é meu Mestre. Aleluia! Vamos ficar de pé, irmãos, e cantar. Há momentos que as palavras não resolvem. Só um gesto de Jesus, Fá maior. Mais lento. Há momentos que a
as palavras não resolvem, só um gesto de Jesus demonstra amor por nós. Há momentos que as palavras não resolvem, só um gesto de Jesus, cantem, demonstra amor por nós. Foi no Calvário. Foi no Calvário que ele, sem falar, demonstrou ao mundo inteiro que é o amor. O que é o amor? Foi no Calvário e ele, sem parar, demonstrou ao mundo inteiro o que é o amor neste mundo. Neste mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que Cristo vai voltar. Neste mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que Cristo vai voltar. Foi no Calvário. Foi no Calvário e ele, sem falar, demonstrou ao mundo inteiro o que é o amor. Foi no Calvário que ele, sem falar, demonstrou ao mundo inteiro o que é o com seus olhos fechados e ao som de somente crer, receberemos a palavra do Senhor para nós. Tudo é possível, somente creia. Somente crer, somente crer, tudo é possível, somente crer, somente crer, somente crer, tudo
possível somente crer. Eu creio, creio, Senhor. Você pode confessar? Creio, Senhor, tudo é possível. Creio, Senhor, creio, Senhor. Creio, Senhor, tudo é possível. Creio, Senhor. Hoje vim aqui pra te adorar. Estou aqui pra te louvar, te bendizer. Hoje vou calar a minha alma para ouvir com muita calma o que o Senhor tem pra dizer. Hoje quero ser abençoado. Meu coração foi preparado pra te receber. Hoje nada mais me interessa. Eu estou com pressa, mas de ti eu quero ter. Amém, amém. Eu quero mais. Eu quero mais de ti. Mais que emoção, hoje eu quero a tua unção derramada sobre mim. Eu quero mais, Senhor. Eu quero mais de ti. De ti. O meu corpo é tua morada. Por favor, fique em casa e não saia mais daqui. O meu corpo é tua morada. E não saia mais daqui. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, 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 amém. Louvado seja o teu nome, Senhor. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Shalom a todos. Nós vamos ler no livro de Gênesis, capítulo 12. Vamos ler os três primeiros versos. Gênesis, capítulo 12, os três primeiros versos. Vai tudo bem com vocês? Coisa boa, né? É o meu primeiro culto aqui hoje sem a presença do irmão Luiz. Sem a presença física do irmão Luiz. Depois de 30 e tantos anos que congregou conosco,
como ele sempre dizia, um dia desse a carruagem passa e me pega. E a carruagem passou e levou ele, né? Foi para casa. E a família, irmão Luiz, partiu por volta das 5 da tarde. E a família não teve coragem de dar notícia para a irmã Arlinda. Ela tinha feito um cateterismo e a família não teve coragem de dar notícia. E eu estava em Maceió. E aí eu chego de madrugada e quando dá 11 horas da manhã me dizem, olha, até agora a irmã Arlinda não sabe. Estão esperando no senhor para poder dar notícia. Eu, francamente, me vi dentro de um aperto grande. Dar uma notícia. E aí eu disse, aonde ela está? Não, está aqui ainda em João Pessoa. O corpo do irmão Luiz está indo para Campina. E ela está almoçando. E bom, então vamos encontrá-la em Campina. Eu também fui almoçar e quando cheguei aqui, já era 2 e tanto, quase 3 horas. E o sepultamento marcado para 5. Era só um pouquinho de tempo para ela ficar com o corpo do marido, no momento, depois de 66 anos, 65 anos, quase 66. Eu achei aquilo muito doloroso. E quando eu cheguei na casa dela, ali na casa de Jaqueline, ela veio me encontrar chorando. O que, que vai ser da minha vida? Isso nem sabia que o marido tinha partido. Eu disse, o que foi? Luiz teve um ataque cardíaco. E eu disse, pois é. Aí eu pus a mão no ombro dela e disse, a senhora é uma mulher forte, de fé, de coragem, enfrentou duras batalhas nesta vida e é hora de enfrentar mais uma. E eu disse, o irmão Luiz foi para casa. E eu estava na casa da filha dela, que é de frente da casa dela. E ela pensou que o irmão Luiz já estava na casa dela, tinha saído do hospital e já estava em casa. Ela parou assim e falou, e Luiz? E Luiz já está em casa? Eu disse, tá. O papai do céu chamou ele, foi embora para o céu. Ele disse, e Luiz morreu? Isso já. Eu disse, não, irmã, crente não morre. Ele mudou de lugar. Jesus o levou para casa. A carruagem passou, não é? Aí caiu a ficha, começou a chorar, eu abracei ela, botei no sofá, sentei. Daqui um pouquinho ela estava lá, abraçada literalmente. Disse, eu quero ir para lá para me dar um abraço nele. E foi assim. Uma cena de cortar o coração. E o que mais impressiona é que o filho mais velho, desculpe fazer vocês ficarem em pé um pouco, mas depois vocês vão sentar, eu vou continuar em pé. O filho mais velho, que nunca nem veio aqui na igreja, nem aqui, nem João Pessoa, depois daquele momento, ele me escreveu algumas vezes e disse, a vida não tem mais sentido depois que aquele velho foi embora. Perdeu o sentido a vida. Engraçado que uma pessoa com 90 anos faz tanta diferença para um filho. Eu disse, pois é, chegou a vez agora de você tomar o lugar do seu pai. Seguir o exemplo dele e tomar o lugar dele. E no culto de quinta-feira, quando eu chamei as pessoas para a oração, foi o primeiro que foi para o altar. Chorando. Enfim, que Deus possa usar esse meio também para levá-lo, para trazê-lo mais perto também. Uma reflexão. Parece que depois que parte, tanta mensagem vai vir na mente. Disse, não existe um homem igual o papai. A coisa muda de figura, né? Mas tá bom, vamos falar do nosso papai aqui hoje.
O papai Abraão deixou uma história muito boa para nós também. Amém? Glória a Deus. Vamos ler aí Gênesis capítulo 12, verso 1 ao verso 3. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai-te da tua terra e da tua parentela e da casa de teu pai para a terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação e abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome e tu serás uma bênção. E abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E em ti serão benditas todas as famílias da terra. Vamos orar, Pai. Nos dê a tua bênção. Nós cremos que a tua palavra é infalível, é a verdade absoluta. Estamos aqui para ser ajudados por ela. Não viemos contar uma história do que o Senhor fez. Queremos que o Senhor repita este fato nas nossas vidas. Em nome de Jesus Cristo, amém, Senhor. Amém. Assentai-vos, irmãos. Deixa eu ver todo mundo parar, quietar, sentar, me dar atenção, para que nós possamos começar aqui esta meditação. Deixa eu ver ali. Nós temos no Antigo Testamento quatro elementos, quatro personagens que foram escolhidos por Deus para servir de base, de alicerce, para que Deus pudesse construir a sua imagem, que é a imagem do seu corpo, da sua igreja. Porque quando nós falamos a imagem de Cristo, a gente sabe que o próprio Paulo disse que a igreja é o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo, não é assim? O próprio Jesus disse. Então, para construir esta igreja que viria ser edificada no Novo Testamento, Deus usou quatro bases, quatro colunas, quatro pontos distintos para então poder edificar sua igreja nesta estatura de um homem perfeito que é nosso Senhor Jesus Cristo. E tudo começa com fé. Por que começa com fé? Porque sem fé é impossível agradar a Deus. É verdade? Tudo começa com a fé. E por isso nós temos na Bíblia a figura do patriarca Abraão, que é chamado o pai da fé. Abraão é chamado o pai? Só quem almoçou responde, é o pai? O pai da fé. Muito bem. Então, esse foi o primeiro fundamento que Deus estabeleceu. Eu quero só lembrar aqui que Deus quer colocar você num patamar, e o diabo também quer colocar os seres humanos num patamar. A partir do momento em que você duvida, descrê, o diabo pega você e eleva você a uma condição, a um patamar. O mesmo patamar que ele tem, ele transforma você num inimigo de Deus. Você passa a ser parceiro do diabo na oposição a Deus, quando você duvida. Mas quando você realmente crê, olha onde Deus te coloca. Olha, nada é impossível para Deus e nada é impossível para aquele que crê. Aonde Deus te coloca, no mesmo nível dele. Mas o diabo também quer te colocar no mesmo nível dele.
E no nível dele você está perdido. E no nível de Deus você está salvo. No nível do diabo você é um fracasso. No nível de Deus você sabe que você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Então isto é o primeiro, é o princípio. Porque Deus é fé. Deus é fé. Deus fala e não se preocupa. Eu acho que este é um dos maiores problemas. Hoje uma mãe me escreveu no WhatsApp várias mensagens apavorada porque o filho está dando trabalho, porque o filho fez uma coisa que ela não gostou, porque o filho, porque não sei o quê. Eu disse para a irmã, calma, irmã. Calma. Ore. A senhora não gostou de tal atitude? Entrega seu filho, entrega isso na mão de Deus e tenha paciência. Creia. A senhora precisa entender que a tua oração, ela é capaz de mudar o quadro. Ela muda o quadro. Só que nós queremos fazer de Deus nosso empregado e achamos que quando oramos, Deus tem que resolver na hora. E Deus vai provar sua fé, vai mostrar, vai testar para ver se você realmente crê. Se você crê, você descansa. Mas está doendo, está sofrendo, está ruim, mas eu estou descansado porque a vitória está garantida, porque tudo pode falhar, menos a palavra de Deus. Isto é crer. Quando você ora e acontece na hora, você não precisa nem de crer. Mas eu orei, já aconteceu, aí pronto. Aí daqui um pouquinho você acha que Deus é seu empregado. E Deus quer não. Esperei. Como é que é? Esperei com? Paciência do Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Então o fato é que nós somos pressionados a descrer, por se não tivermos a resposta na hora, e o diabo diz, agora eu peguei e tem mais um parceiro. Isto não importa se você vem à igreja, se você lê a Bíblia, se você carrega a sua Bíblia, isso não importa. Você fica aqui dentro da igreja como parceiro de Satanás. E Deus quer você como parceiro dele. Amém. Sair daqui dizendo assim, eu já orei, eu sou um crente, eu tenho Deus, eu estou certo. E simplesmente toque a sua vida. Quando você menos espera, o milagre acontece. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. É assim. Então isto é uma base. É uma base. O profeta disse que a fé e o amor são marido e mulher. Eles não se separam. Fé e amor são marido e mulher. Eles sempre estão juntos. Você vê, irmão Branco disse assim, sabe como eu venço até os animais? Usando o amor. Lembra que ele estava diante daquele touro bravo, e o touro partiu para cima dele, e ele falou para o touro assim, sei, olha, fique tranquilo, eu sei que eu estou aqui no teu terreno, mas eu não vim aqui para lhe fazer nenhum mal, o touro já tinha matado um homem, eu não vim lhe fazer mal, eu estou passando aqui porque eu estou indo ali orar por uma pessoa doente. E o touro já vinha em alta velocidade em cima dele, e ele estava tranquilo. Daqui um pouco o touro parou bruscamente, balançou o rabo e foi e se deitou. Disse, quando aquele homem naquela plataforma, aquele endemoniado disse, eu vou lhe quebrar todo aqui agora, sua serpente, seu enganador, e partiu para cima dele, ele simplesmente disse, eu amei aquele homem. Eu disse, esse homem tem filho, tem mulher, tem família. E ele vive preso. Ele acabou de sair de um hospício, de uma cadeia. Ele é um maníaco, acostumado a acabar com cultos. Ele disse, eu olhei para ele e vi que era um ser humano. Tive dó, amei aquele homem. E disse, daqui um pouquinho aquela força do mal caiu. E aquele homem caiu prostrado aos seus pés,
E aquele demônio teve que respeitar o servo de Deus. Então ele disse: você não pode medir a força do amor. A força do amor é uma força muito grande. Então esta fé, essa confiança misturada no amor, ela traz um resultado que você não pode imaginar. Então ele disse: eu venço até os animais com amor. E a Bíblia, no seu versículo áureo, disse: Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Só existe uma maneira de provar que você ama, é quando você faz alguma coisa. Quando você tem alguma ação, não adianta você dizer eu amo e quando é na hora você não demonstra que você ama. Então eu poderia continuar dizendo: o irmão Branham foi orar por um homem cego, e o homem estava mal vestido e descalço. E ele olhou para aquele homem, e quando ele foi orar por aquele homem cego, ele disse: o homem tinha mais ou menos a idade do meu pai. E eu olhei para aquele homem e disse: se fosse meu pai nesta situação? E ele chegou perto e olhou para o casaco, para o paletó do homem todo velho, esfarrapado. Ele disse: eu pensei de tirar o meu e dar para aquele homem, mas era muito grande. Eu coloquei o meu pé perto do pé dele, ele cego, o homem não estava vendo. E olhei para o meu sapato para ver se cabia no pé daquele homem. E eu o amei como se ele fosse meu pai. E eu vi que eu não podia dar meu paletó e nem meu sapato, mas eu podia dar o meu amor por ele. Então, com amor e fé no coração, eu orei e disse: Senhor Jesus, dê a visão para este homem. Deixe ele enxergar. Faça ele voltar vendo. E daqui um pouco o homem gritou: eu estou enxergando. Louvado seja o nome do Senhor. Então, essas coisas, elas andam juntas. Então, quando Deus foi estabelecer uma base para fundamentar a sua igreja, ele colocou esses fundamentos: a fé, o amor, a graça. O que que é a graça? A graça é o favor que nós não merecemos. Vocês já notaram na segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 13, no último verso, Paulo diz: a graça de nosso Senhor Jesus Cristo. E os trinitarianos morrem com este versículo. Diz aí, você está vendo? Quer ver que ele vai falar na Trindade aqui, ó? A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vós. Diz, está vendo como é que ele está falando aqui, ó? A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo. Aí está aí as três pessoas: Deus, Jesus e o Espírito Santo. Não, isto não fala de três pessoas, isto fala que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que é o favor que nós não merecemos, é produto do amor de Deus, porque Deus amou, amém? Então ele investiu em fazer um corpo de carne semelhante ao nosso. Então, olha, o amor de Deus promoveu isto para nós. E daqui um pouquinho, quando esta graça é manifestada, isto dá a mim e a você o direito, a oportunidade de ter comunhão com o Espírito Santo, que é o próprio Deus. Isso não fala de três pessoas, mas fala de um enredo, de uma história que começa com amor, vem para a graça e depois sabe o que faz? Faz eu e você poder ter acesso a Deus, abraçar a Deus, sentir a presença de Deus e gozar da companhia de Deus e trazer comunhão em nossas almas. Amém? Então, o que que é a graça? A graça é o favor que eu e você não merecemos. A graça é a prova maior de que Deus fez por nós, e tudo o que Ele faz não é por mérito. As pessoas costumam me telefonar e dizer: como vai? Eu disse: melhor do que eu mereço. Mas muito melhor do que eu mereço, porque tudo que Deus faz por mim não é porque eu mereço, é porque a graça está sobre mim. Amém? E o profeta disse assim: olha, eu não quero o juízo de Deus, eu quero a graça de Deus, a misericórdia de Deus. Amém?
E aí você junta a fé, o amor e a graça, para onde ela te leva? Ela te leva para a perfeição. Só tem uma coisa, quer ver uma coisa? Tem alguém aqui que ama Deus? Que crê em Deus? Que sabe que é produto da graça de Deus? Então me diga com verdade, quantos de vocês almejam viver uma vida suja e relaxada? Agora, levante a mão e diga amém àqueles que querem ser perfeitos. Amém. Você está vendo? Então aqui está o fundamento para a construção: a fé, o amor, a graça e a perfeição. E estes quatro fundamentos foram representados no Antigo Testamento em quatro personalidades, quatro pessoas distintas. O primeiro é fé, todo mundo sabe que é Abraão, o pai da fé. E o pai da fé, que é Abraão, gerou o representante do amor, que é Isaac. É Isaac? Mas eu quero lembrar a você uma coisa interessantíssima aqui. Porque, na verdade, todo mundo quer ter a fé de Abraão, porque quem realmente tem fé e caminha dentro desta linhagem, tem sobre si esta promessa. Esta promessa não é para quem diz, isso aqui é meu. Não, isto aqui é para quem está dentro desta linhagem. Então ele tem, olha, eu abençoo os que te abençoam, você vai ser uma bênção. Quem te amaldiçoar tem maldição sobre si. Mas isso não é para todo mundo. Esta promessa é para quem está dentro desta linhagem, que na Bíblia é chamada a linhagem da primogenitura. Essa linhagem tem uma bênção, porque primogenitura é o fato daquele que é mais velho receber em dobro as coisas materiais. Esta é a primogenitura. Agora, a bênção do primogênito, que é aquele que vai herdar a parte espiritual da promessa de Deus, esta outra bênção aqui, ela é também de uma linhagem, a linhagem dos primogênitos. Não é simplesmente eu tenho riqueza, porque então todos os ricos eu tenho, fui bem sucedido, porque todos os ricos seriam. Então todo mundo seria filho de Abraão só porque prosperou, e quem não prosperou financeiramente estava perdido. Não se trata disso, estou falando de uma outra coisa, estou falando agora de uma bênção que acompanha, uma bênção que eu poderia ler aqui na Bíblia para você, no livro das genealogias, e vou ler daqui um pouquinho, para você ver que existe uma bênção na parte espiritual que acompanha esta primogenitura, além do material. Duas coisas bem distintas. Duas coisas que são bem distintas. Agora, quando você vê aqui o Abraão receber esta promessa e diz, olha, eu farei de ti uma bênção. Quantos querem ser uma bênção? Amém. Você vai ver que, na verdade, Abraão se torna uma bênção para a sua posteridade. E aqueles que estão debaixo desta bênção de Abraão não podem estar fora deste contexto. Você também será uma bênção para a sua família. Você será uma bênção para aqueles que conviverem com você. Você não será problema e atrapalho para ninguém. Você será uma bênção. E aquele que te abençoar vai ser abençoado. Mas quem não reconhecer isto, terá sobre si uma maldição. Esta é uma coisa que precisa estar bem clara. Então vamos seguir aqui. Na verdade, para ter esta bênção, eu quero tomar aqui uma palavra do irmão Brana que diz assim: quando Deus vai fazer uma coisa, Satanás sempre age na frente. Como é que eu falei? Como é que foi? Veja, Deus deu esta primogenitura, esta bênção para Abraão. Isso deveria seguir para a sua linhagem. Agora você vai ver que aquele que deveria receber a esta bênção era filho da promessa de Abraão com Sara. Mas a Sara estava impossibilitada. Então você vai ver uma manobra da própria Sara para colocar a Agar no seio de Abraão,
para que Abraão gerasse através de Agar um filho, mas a bênção não poderia vir através do filho de Agar. E o filho de Agar vem primeiro. Então vou voltar. Quando Deus vai fazer alguma coisa, o diabo sempre vem. Aí nasceu o Ismael. E o Ismael ia crescendo. E o próprio Abraão, que era proprietário desta promessa, quando Deus veio falar com ele que ia trazer um filho, o próprio Abraão disse para Deus: ó Senhor, oxalá Ismael esteja diante de ti, porque eu não tenho mais condição de ter filho. Deus falou: olha, eu vou ouvir a sua oração a favor do seu filho Ismael, mas o que eu estou falando com você é para você abrir os seus olhos e entender que não é você, sua condição, sabe, o seu comportamento, a sua condição de reagir materialmente nisso aqui. Eu quero dizer a você que você pode estar aqui hoje à noite tão impossibilitado que você não vê saída para a sua solução, mas é Deus que está dizendo que vai fazer. E você não precisa duvidar e dizer: mas faça assim, porque Deus fará como Ele prometeu. O Ismael veio e o próprio Abraão ficou embaraçado, sem entender como seria o caso. Daqui um pouquinho vocês vão ver que chega a hora. Eu quero só falar isso para você tranquilamente. Chega a hora das coisas acontecerem. Eu vou falar uma coisa aqui que é difícil para crente crer. Tem que chamar de crente de incrédulo. Por que que é difícil para crente crer? Quando Deus promete uma coisa, você pode prestar atenção que nunca está no presente. Ele está fazendo uma promessa porque é futuro. E as pessoas não querem futuro, as pessoas querem presente. Você vai para o céu, mas quando? Lá você não vai ter doença, mas lá e aqui? Lá você não vai sofrer, mas e aqui? Eu estou sofrendo. Porque eles não estão pensando no futuro. Só pensam no presente. E o presente amanhã já é passado. Mas eu estou falando de um futuro eterno. Que de eternidade em eternidade você é feliz e abençoado e tem aquilo que Deus prometeu. Mas as pessoas só querem o presente. E aceitar primogenitura, só para você entender o que eu estou tentando dizer aqui. É assim: o meu primogênito terá direito em dobro da minha herança. Quando? Quando eu morrer. Mas eu esperar o velho morrer? Daqui quantos anos ainda que meu pai vai morrer? Daqui quantos anos que eu vou ainda viver aqui numa situação e vou esperar para herdar alguma coisa? Estou precisando agora. Quer ver uma coisa? Para a gente não enrolar muito. Quantos aqui precisam de Deus, de uma providência de Deus hoje à noite? Amém. Pois é. Você vai ter que esperar. Se quiser. Se não quiser, você vai fazer o que fez Jacó, o que fez Esaú. Você vai vender isto. Você vai duvidar e dizer: não, mas eu preciso é agora. Nós vamos chegar lá. Então as pessoas, elas não podem, não têm paciência para esperar. O negócio é imediato. E quando pensam no imediato, então desistem de esperar. E quando desistem de esperar, sabe o que acontece? Descreem. Quando descreem, perdeu tudo. Mas Abraão esperou. O Isaac vai aprender a esperar. Os descendentes desta primogenitura vão aprender a esperar. E a vida de todos eles será uma vida cheia de problemas. De um desafio que os ensinou a mim e a você também a sentar e dizer: mas se Deus não falhou com Abraão, com Isaac, com Jacó, com José, Ele não falhará comigo também. Porque eu sou filho de Abraão. Tem algum filho de Abraão aqui desta linhagem? Mas preste bem atenção, que o diabo sempre virá na frente para roubar aquilo que lhe pertence, para embaraçar a sua própria mente, para fazer você descrer. Então, quando Abraão recebeu a promessa,
a primeira coisa que apareceu era um Ismael. Ismael não era, não podia herdar isso. Isto não era para Ismael, mas o Isaac, aonde é que estava o Isaac? Estava escondido na impossibilidade. Aonde está a tua bênção? Está escondida na impossibilidade. É um desafio. É o momento de você parar e dizer, mas é este o Deus que eu creio? É o Deus realmente, o Deus do impossível? É um Deus que pode fazer uma velha de 90 anos conceber? Fazer as veias de leite voltar a funcionar? Fazer o útero funcionar? Se ele pode fazer, pegar o corpo de um velho e de uma velha e fazer voltar a ser jovem, o que, que ele não pode fazer por você hoje à noite? Tem alguém que crê nesse Deus aí? Mas o Ismael vem na frente, então você pode ter, prestar atenção que alguma coisa virá na sua frente para que você coloque a sua visão naquilo, e não é aquilo, aquilo é apenas o atrapalho. Você precisa parar para esperar. Tem alguém que quer Deus resolvendo seu problema hoje? E tem alguém que quer ter paciência para esperar para amanhã? Você tem coragem de dizer aí com a sua própria boca, se Deus não me der hoje, eu vou esperar em Deus. Eu vou esperar, eu vou confiar no Senhor. Aleluia. Muito bem. Aí casou, aí o Isaac nasceu. Quando ele tinha 40 anos, o Abraão mandou buscar uma moça para casar com ele. E aí ele arranjou uma moça chamada Rebeca. E ele passou 20 anos sem ter filhos. Eu acho que todo mês ele perguntava para Rebeca, e aí? Disse, nada. E aí, nada. E aí, nada. E aí, nada. O ano passou, disse, será? 20 anos sem filhos. 20 anos. E Deus havia dito, olha, Abraão, eu vou fazer deste filho seu vir uma descendência como as estrelas dos céus. 20 anos se passou e o homem dizia assim, eu já estou ficando velho. Ele casou com 40 e já tinha 60. Agora eu paro aqui tranquilamente para perguntar a você, quantos anos você está orando por um problema e aquilo não resolveu ainda? 5? 10? Já desistiu? A palavra de Deus não muda. Ela diz, se você pedir e crer, não diz que amanhã, se é daqui 5 anos ou daqui 10 anos, eu quero saber quantos estão dispostos a esperar e dizer, Deus falou, Deus vai cumprir, Deus não falha. Diga aí, Deus não falha. Deus não falha. 20 anos. E a Bíblia diz, e orou instantemente ao Senhor Isaac, e Deus ouviu sua oração e abriu o ventre de Rebeca, e ela concebeu e veio 2. Olha só, novamente vem 2. E agora nasceu o Esaú, e o Esaú nasce peludo, e o irmãozinho dele que veio atrás nasceu com a mão agarrada, alguns segundos depois, agarrada no calcanhar do Esaú, e saiu, e a parteira disse, esse aqui saiu primeiro e esse aqui saiu agarrado aqui, esse aqui é o primogênito. E o Jacó lambeu o dedo, mas a primogenitura não era para Esaú, era para Jacó. Eu estou dizendo que quando Deus vai fazer uma coisa, o diabo vem primeiro. Você vai me entendendo? Você vai ver que ele não podia ser o herdeiro. Mas ele veio primeiro. E quando ele veio primeiro, então a vida rolou e eles cresceram e o Isaac era o Isaac amava o Esaú e a Rebeca amava o Jacó e o Esaú era caçador, ativo e o Isaac era um rapaz caseiro, ficava sempre por ali, ajudava a mamãe a fazer comida. Era o filhinho da mamãe.
E um dia o Esaú saiu para caçar. Preste atenção. Preste atenção na Bíblia. E o Esaú saiu a caçar. E caçou, e procurou, e não achou um veado, não achou nada, nenhuma caça. E voltou cansado, diz a Bíblia, voltou cansado, faminto, exausto. Faminto, e chegou e disse para o Jacó que tinha feito uma panelada de lentilhas. E estava cheirosa. E o Isaac estava lá na tenda, e o Esaú chegou e disse: me dá um pouquinho desta tua comida. Ele disse: dá nada, eu vendo. E até hoje é assim. Judeu não dá nada para ninguém, ele vende. Até hoje é assim. Por isso que eu quero dizer a você que Jesus não é judeu, não, viu? Jesus nasceu lá, mas ele não tem uma gota de sangue judeu. Ele não é judeu, o sangue dele é sangue de Deus, ele não é judeu, ele nasceu ali igualzinho quando você pega um gato e põe ela para parir, uma gata para parir dentro do forno. Os gatinhos que nascem dentro do forno não é biscoito, não são biscoito, não, são biscoito. Vira biscoito que nasceu dentro do forno, do fogão? Não, é gato mesmo. E Jesus nasceu ali, ele era filho de Deus, ele não era judeu, não. Como eu não sou brasileiro, eu sou filho de Deus, eu vim de Deus e vou voltar para Deus. Essa é a grande verdade, amém? Louvado seja o nome do Senhor. Não, nasci aqui, nasci aonde? Nasci ali no Goiás, você nasceu na Paraíba. Tudo bem, nós nascemos aqui, mas na verdade o nosso nascimento, de fato, nós nascemos onde Cristo nasceu. Porque nós estamos em Cristo, ele nasceu lá na casa do pão de Deus e nós nascemos com ele, e ele veio de Deus e volta para Deus, e nós estávamos nele antes da fundação do mundo e vamos ser chamados para ele novamente um dia desse. Louvado seja Deus. Muito bem, o Jacó disse: não, dá não, eu vendo. Faça o seguinte: você tem a primogenitura e eu tenho comida. Agora vou parar uma coisa aqui para você. Me venda a tua primogenitura. Aí ele parou e disse: quando é que eu vou receber a primogenitura? Depois que o meu pai morrer? Eu já morri de fome há muito tempo. Eu preciso é agora. Eu não estou precisando de quando... Ué, meu, eu tenho uma primogenitura aqui, mas quanto é que vale essa primogenitura se eu não posso pegar nada do meu pai? Isso é só depois que o meu pai morrer que eu vou receber a bênção da primogênita. Está feito o negócio, me dê um prato de comida aí, pode ficar com a minha primogênita. Então jura? Juro. Acabou. Agora eu vou parar um pouquinho aqui. Eu quero saber se Deus não te responder a sua oração hoje, se você vai morrer. Se Deus não responder minha oração hoje, acabou minha vida. Foi assim que o Esaú procedeu. Disse: de que me vale a primogenitura se eu estou morrendo? Estava morrendo de fome, coisa nenhuma. Você já pensou se uma pessoa morre de fome desse jeito? É nada. Sabe o que se chama? Ansiedade. Sabe, esta inquietação, esta ansiedade. E eu conheço isso bem de perto. Você quer ver como é que é? Eu vou pedir aqui testemunho. Tem alguém aqui que já fez regime para emagrecer? Já? Você fica numa ansiedade. Eu não posso comer esse bolo. Eu não posso comer esse doce. Mas eu não posso comer essa torta. Ah, eu não posso comer essa pamonha. Você vai morrer se não comer? Hã? Morre! Não me diga aí, morre. Mas a ansiedade, ai, ai, ai. Cadê? O que, que adianta? O que, que adianta? Eu agora não posso comer isso aqui. Aí o outro lá, o que, que adianta eu ter primogenitura se eu não posso agora comer aqui? Tem um prato de comida aqui, o que eu vou fazer? O que, que adianta a primogenitura? Ah, não, me dá aqui. Pode... eu vou comer isso aqui, pode ficar a gordura, deixa eu morrer gordo mesmo. Foi isso que aconteceu, irmãos. Foi isso que aconteceu com Esaú, só ansiedade. Sentindo o cheiro, sabe? A vontade de resolver o problema. Eu sei que tem muito crente com vontade.
deixar de resolver seu problema e esperar. É muito tempo, vou morrer, não vai não. Você mantém a sua fé e a sua calma. Eu tenho certeza que se o Esaú tivesse segurado, ele disse, quer saber de uma coisa? Você não quer me dar não? Eu vou pegar a lentilha ali dentro, vou falar com a minha mãe, vou botar uma panela no fogo. Daqui uma hora eu tenho comida pronta, mas acontece que a ansiedade faz você passar na frente e fazer qualquer negócio. E você esquece de Deus, esquece de promessa, esquece de tudo. E faz da sua maneira e perde a sua oportunidade. E o diabo te põe aonde ele quer te colocar. Aí sabe o que que o Esaú tinha? Ele tinha a promessa futura de ser, olha, uma família honrada na terra de Canaã. Você sabe para onde ele foi? Para o deserto de Seir, para as montanhas de Seir, para ter sobre si e consigo os chacais do deserto, pedras, miséria, fome, por causa de uma atitude. Preste atenção que uma atitude sua rouba de você as bênçãos futuras. Quantos crentes não podem esperar? Moças perdem a virgindade. Não pode esperar, hein? Não pode esperar passar o momento da tentação. Calma, tenha paciência. Você pode esperar em Deus, Deus vai resolver seu problema. Não precisa vender sua primogenitura. Você está me ouvindo? Mas acontece que tinha que acontecer. Por que que tinha que acontecer? Porque Deus havia dito antes que Jacó e Esaú nascesse, eu amei Jacó e aborreci o Esaú. Por que que Deus amou Jacó e aborreceu o Esaú? Por quê? Isto se chama na Bíblia, chama-se na Bíblia de predestinação. E predestinação é um fato interessante. A Bíblia diz que predestinação não é o fato de desejar. Não é que Deus deseja e porque Deus desejou, ele vai salvar todo mundo. A Bíblia diz que o desejo de Deus é que ninguém se perca. Mas não é o desejo que faz a predestinação. O que faz a predestinação é o conhecimento antecipado das coisas. Ele sabe o que você faria com as oportunidades que você teria na vida, como você reagiria a cada uma delas. Ele não predestinou alguém pelo desejo, ele predestinou pelo conhecimento, sabendo quais seriam as atitudes do Jacó e do Esaú. Ele disse, eu amo o Esaú e eu aborreço o Jacó, porque eu amo o Jacó e aborreço o Esaú, porque o Esaú não faz caso, ele não faz caso da minha palavra, ele não crê, ele não tem paciência, ele é um ansioso, ele joga fora tudo que eu estou querendo dar para ele lá na frente. Ele quer é agora, ele quer da maneira dele, ele quer, ele é egoísta, ele é prepotente, ele é arrogante, ele quer do seu jeito, e ele fica fora. Mas o Jacó pacientemente disse, eu vendo e eu espero. E se você tiver paciência para esperar, você vai botar a mão na sua bênção. Sabe o que faz isso? Mais uma vez, um fica fora e o outro toma o lugar. Ó, o Ismael ficou fora, o Isaac tomou o lugar. Aqui está novamente, ó, o Esaú fica fora e o Jacó tomou o lugar. Tá certo? Tá certo? Aí o Jacó vai embora e vai para a terra dos seus tios e chega lá, se apaixona por uma donzela chamada Raquel. E o velho lhe dá uma rasteira e põe para dormir com ele uma filha estrábica chamada Leia. E ele, quando acorda de manhã e diz, mas não casei com essa não, eu gosto é da outra. Disse, aqui é norma, você tem que levar a mais velha se você quiser levar a mais nova. Trabalha mais 7 anos. E ele trabalha mais 7 anos para conseguir a moça. E quando ele casa, a moça que ele gostava é estéril. A moça não dava luz. E aí a moça pega a sua concubina, porque vê a sua irmã, que era fértil, começar a dar filhos para o seu marido, e ela não tinha, disse, olha, eu quero filho, eu quero filho. E o Jacó falou, eu não sou Deus para te dar filho, não.
Quem pode te ajudar é Deus. Eu estou aqui na mesma condição, eu não posso. Bem que eu não desejo ver ninguém chorando, não desejo ver ninguém doente, não desejo ver ninguém com problema, com filho, com marido, com mulher, mas eu não posso te ajudar. Só Deus pode te ajudar se você a crer. Daqui um pouco a Raquel disse, você quer saber de uma coisa? Ô, Bila, vai deitar com meu marido. Daqui um pouco ela tem dois, ele tem dois filhos com aquela concubina. Aí a Raquel, a Leia viu que a irmã tinha dado a concubina, deu também, disse, fala aí, faça mais filhos lá. Eu quero aqui, aqui, mais gente. E daqui um pouquinho, tinha-se 12 filhos. E o primeiro que nasceu de Leia chamava-se Rubem. Então esse é o dono da primogenitura. Esse aqui nasceu primeiro, a primogenitura é dele. Tudo que o Jacó conseguir na vida vai ser dele. E a bênção do pai Abraão, que passou para o pai Isaac, e agora veio, está sobre o Jacó, vai ser sobre o Rubem. Será que vai? Para você entender que quando Deus vai fazer uma coisa, sempre o diabo... Sempre haverá alguma coisa para vir na sua frente. Estão me entendendo? Eu estou dando um exemplo só para você entender que pode haver o que acontecer. Eu preciso falar com gente que sabe quem é. Quando você sabe quem é você, você sabe que você é crente, você sabe que você é filho de Abraão, que você está nesta linhagem, que ninguém rouba a tua bênção, que o teu lugar é teu lugar, que o diabo vai fazer o mundo rodar e vai rodar o mundo, mas vai cair aos teus pés e você será o vencedor. Agora, quem não é, a primeira circunstância vai embora. Então, o Rubem nasceu e cresceu, e os outros meninos foram crescendo. E o último filho de Jacó se chamava Benjamim. E quando a sua mulher Raquel, que já tinha lhe dado um filho, porque Deus lhe houvera aberto a madre, nasceu José, e lhe deu um outro filho, o último, chamado-se Benjamim, no parto ela morre. E quando ela morreu, então a Bíblia disse que o Jacó se mudou, depois de levantar uma coluna e fazer um túmulo para ela, foi-se habitar num certo lugar, e numa certa noite o Jacó foi para o campo, estava lá fora no campo, e o seu filho Rubem, o primogênito, veja que aqui ele já tem uma família numerosa de 12 filhos, já tinha filhos grandes, homens, já casados, e daqui um pouquinho o Rubem olhou para uma das concubinas do seu pai, a Bila, ou a Bilá, e disse, meu pai está fora, eu vou ficar com ela. Eu quero que vocês me dê licença para fazer uma inferência bíblica aqui, porque essa é uma inferência minha, pessoal. Eu quero que você me dê licença, eu acho que ele veio escondido. Ou só se a Bila era uma sem-vergonha, que estava namorando com o filho do pai dela. Só se ela era uma vadia, sem nenhuma personalidade, para estar trocando olhares e afetos com o seu afilhado. Um filho do seu marido. Ah, eu acredito que ele veio sorrateiramente à noite e foi e se deitou com a mulher, com a concubina do seu pai. E quando ele se deita com ela, a Bíblia relata que o Jacó ficou sabendo, mas não falou nada. Ó, boquinha calada, engoliu o caroço de abacate quietinho, sofreu aquela decepção quietinho, e a gente pensa assim, então não vai dar nada, porque o primogênito é Rubem, o pai nem chiou. Porém,
capítulo 49 do livro de Gênesis. E eu quero lembrar a você aqui hoje à noite que quando você toma uma decisão e tem um comportamento e uma atitude dessas, preste atenção que Deus não vai falar nada com você. O Jacó ficou calado. E tem muita gente que diz, eu fiz e minha consciência nem doeu. Eu fiz, está tudo certo, porque nem falou, não foi descoberto. Está vendo como é que está tudo certinho? Não, meu amigo. Se você já leu sua Bíblia, preste atenção. Quando Deus retira, vira as costas, tira uma promessa, tira uma bênção, elimina uma pessoa de sua presença, Deus não avisa. A Bíblia disse que quando o Espírito de Deus se ausentou de Sansão, Sansão nem soube. E a Bíblia diz assim, e Sansão não sabia que Deus havia se ausentado dele. E o Rubem não sabia que por causa de uma noite de sexo. Sabe o que ele ia fazer? Preste bem atenção para você entender o que ele ia fazer. Sabe o que ele ia fazer? Ele viu apenas o momento, o prazer, aquele ato. Ele não viu que ele ia perder o direito de ter a herança do pai em dobro. Ele não viu. O dinheiro, o gado, a terra, tudo seria dobrado para ele. Ele não viu que o futuro que lhe esperava, ele não estava apenas roubando de si a oportunidade de ter aquilo em dobro, mas da sua posteridade. Sabe o que a Bíblia diz? Que quando Josué foi colocar o povo na terra de Canaã, sabe? Pegou, deu um cantinho de terra para Rubem, lá na beira do rio, com um pouquinho de ovelhas. Sabe quem era para ser? O maior. O que tinha mais ovelhas, o que tinha mais terra, sabe o que recebeu? Um pedacinho lá no canto. Ele não prejudicou a si, ele prejudicou seus filhos. Ele prejudicou a posteridade. E as pessoas só estão olhando hoje, eles não estão vendo o que vão fazer com as pessoas amanhã, com a sua família. Eu quero lembrar a você que a sua família está dependendo do seu comportamento, como a família de Rubem estava dependendo do comportamento dele. Se ele tivesse se mantido, ele seria próspero, seria abençoado, seria detentor da promessa espiritual. Mas como ele fracassou, perdeu a ovelha, perdeu terra, seus filhos foram pobres, os pobres dos pobres de Israel, quando aquele que tomou o lugar foi dono da maior parte. Você me entendeu? Amém. Em outras palavras, eu estou dizendo, quando você comete um erro, você não atrapalha apenas você. Quer ver? A Eva, nossa mãe, caiu. Quantas mulheres estão aqui que já deram à luz? Sentiram dores no parto? Sabe por quê? Por causa da Eva. Ela não recebeu a penalidade. Todas vocês receberam. Todos nós que estamos aqui recebemos a penalidade por causa de Adão. Ó, trabalham para comer, suor do seu rosto, não foi por causa de Adão? Quando alguém erra, arrasta atrás de si toda a posteridade. Por isto Cristo é o descendente de Abraão, e em Cristo serão benditas todas as famílias da terra. Quando você acerta, você abençoa. Quando você erra, você traz maldição. Você me entendeu? Amém. Sabe o que o irmão Brana disse? E se você vê uma mocinha, ela não se submete à sua mãe, ao seu pai, ela é rebelde. Ele disse, pode pegar o passado dela. A sua avó, a sua bisavó era bailarina. Era dançadeira. Ela não obedecia os pais. Então lá vem aquela maldição para a família. Mas eu quero lembrar a você, é exatamente isso. Então o Rubem, ele pensou o que fez, ninguém falou nada. Ó, o papai Jacó,
que é o Pai da graça, ficou caladinho, não disse nada, disse está tudo certo, passou. Quando foi na hora final, o Jacó chamou seus 12 filhos. Leia a sua Bíblia, Gênesis 49. Chamou os 12 filhos e disse assim: o Rubem, você é um camarada que foi gerado na minha mocidade, você é forte, você é valente, você é isto, mas você não vai ficar com a minha primogenitura. Quer que eu leia para vocês? Mas isso tudo tem uma razão. Tem uma razão. Eu estou chamando você para ser crente. Eu estou chamando você para fundamentar a sua fé. Porque Deus estava trabalhando para botar as colunas para edificar a igreja. Porque Deus não quer uma igreja de gente que não creia, de gente que não ame, de gente que não saiba o que é graça, de gente que não saiba o que é perfeição. E Deus vai arrancando quem está na frente, que não está interessado nessas coisas, para colocar elementos que fundamentam. Por isso, ele tirou o Esaú para colocar o Jacó, e tirou o Ismael para colocar o Isaac, e vai tirar o Rubem para botar o José. E se vocês quisessem ir comigo, lá na frente ele tira o José para colocar o Judá, porque Jesus, o varão perfeito, vem da tribo de Judá. Deus vai fazendo esta limpeza. Você está me entendendo? Então você veja, no capítulo 49, ele vai morrer. E diz assim: ajuntai-vos. Verso 2: ouvi, filhos de Jacó, ouvi, filhos de Israel, vosso pai. Rubem! Eu fiquei calado naquela hora, mas agora eu vou falar com você. Quando você faz alguma coisa errada, que parece que está tudo quieto, chega a hora. Porque a Bíblia diz: não há nada que é feito oculto que não será revelado. Tu és a minha primogenitura, tu és o meu primogênito, minha força, o meu princípio do meu vigor, o mais excelente em alteza, o camarada era bonito, o mais excelente em poder, o camarada era forte, mas inconstante como a águia, a água. Você acha que Deus está querendo gente que hoje é e amanhã não é? Deus está querendo pessoas que são firmes. Sabe que são hoje, amanhã e serão eternamente. Eu creio hoje, creio amanhã e creio para sempre. Se a minha bênção não vier hoje, vem amanhã. E se não vier amanhã, o dia que vier, ela vai me encontrar crendo. Eu ouvi poucos amém. Eu ouvi poucos amém. Essa é a verdade. Aí ele disse: olha, você não vai. Ó, você é inconstante. Você subiu ao leito do teu pai. Então você contaminou a minha cama. Você não vai. Quer ver? Primeiro livro de Crônicas, capítulo 5. Vamos lá. Eu vou ler um pouquinho aqui para nós terminarmos. Tem alguém com pressa que eu termine? Se tiver, pode falar. Termina logo, pastor. Primeiro Crônicas, capítulo. Quanto aos filhos de Rubem. Agora, olha só a Bíblia. Olha só a Bíblia. A Bíblia não diz quanto a Rubem, quanto aos filhos. Olha a descendência, olha o que você faz para a posteridade. Você está vendo o irmão Luiz? Como partiu, e o filho está olhando e disse: o mundo acabou por causa de um velho de 90 anos. Por causa do testemunho, da vida, do comportamento, da fé. Isto começa a abalar as estruturas. Mas que tal se um morre, um pai que não tem testemunho, grosso,
adúltero, mentiroso, desonesto. O filho disse: meu pai carregava a Bíblia, ia para a igreja, aquilo não valia nada. Sua ação, seu testemunho, sua vida vai ficar. Aquilo vai ficar, deixa eu dizer isso para você. Eu quero lembrar a você que todos nós somos tentados. Que todos nós somos pressionados para perdermos aquilo que é nosso direito. Quer ver uma coisa? Preste atenção na fidelidade da Bíblia. O Rubem sai. Deixa eu ver. Quanto aos filhos de Rubem, aos filhos. O primogênito de Israel, porque ele era o primogênito, mas porque profanara a cama de seu pai, deu-se a sua primogenitura aos filhos de José, filho de Israel, para assim não serem contados na genealogia da primogenitura. Na genealogia de Jacó, o Rubem é contado, mas na genealogia da primogenitura, que é onde repousa a bênção, não, desse você está fora. Você vai lá para o canto. Você não vai herdar. Agora pare aqui um pouquinho comigo. O que que roubou a bênção de Esaú? Um prato de comida. Foi? O que roubou a bênção da primogenitura de Rubem? Sexo. Vontade de comer. Sexo. Preste atenção. Mas o que foi que colocou José no lugar de Rubem? A rejeição da mulher de Faraó, do Potifar. O Rubem manchou a cama do seu pai. O José rejeitou a mulher do Potifar. Disse: você acha que eu vou pecar contra o meu Deus por causa disso? Eu falei ontem, gente. É uma coisa lastimável de você ver a loucura que o mundo vive. Nós estamos acompanhando repórteres e repórteres de mulheres que enfiam borracha no seio para poder criar seio, silicone. Silicone no seio, silicone nas nádegas. E os homens tudo morrendo por causa de borracha. É borracha no peito, é borracha nas nádegas. E os camaradas morrendo por causa de borracha. Arranja a bola, pega nela na bola, espreme. Mata essa desgraça dessa vontade de borracha. É uma loucura. Preste atenção aqui. O José disse: se você acha que eu vou pecar, então preste atenção. Olha, não vale a pena. Vou falar abertamente, vou falar mais uma vez, vou gritar a vocês: pecado não compensa. O pecado não compensa. O pecado é um prazer passageiro, momentâneo, mas o inferno é eterno. É uma destruição para sempre. A fidelidade compensa. Você pode estar com a consciência numa luta grande, mas Deus te compensará. Com alegria, com paz, você volta para casa, cabeça descansada. Você não tem que botar a senha no celular para a mulher não descobrir sua sem-vergonhice. Você não tem que esconder o celular do seu pai, da sua mãe. Pecado não compensa, tira você e põe outro. E a Bíblia diz assim, de maneira bem clara: se você quiser saber, guarda o que você tem, para ninguém tomar sua coroa. Guarda o que você tem, guarda o que tens, guarda o teu nome, guarda a tua honra, guarda a tua fé, guarda o teu temor de Deus. Daqui um pouco você perde os direitos. Eu conheço isto. Estava ontem falando, dentro do carro, um dos grandes pregadores da América, Jim Swagger,
um homem famoso, cantor, bonito, alto, tocava, cantava, pregador famoso, rico. De um dia para a noite, uma mulher derrubou, acabou com tudo. Foi-se a fama, foi-se a glória, foi-se o dinheiro. Por causa de quê? Havia lágrimas e choro, e isso é o que eu vejo constantemente. É vergonha, sabe? É lágrimas, é sofrimentos, e sem perder ao resto da vida manchado. Guarda o teu nome, guarda a tua pureza, guarda a tua fé, tenha temor de Deus, respeite aquilo que Deus te deu, um nome puro, sagrado, de Jesus Cristo no seu batismo. Guarda! Esta é a palavra, esta é a Bíblia. É isso que nós estamos olhando aqui. Então você vai ver que sai o Rubem. Por que sai o Rubem? Por uma mulher. Não era nem uma moça. Era uma mulher, mãe de dois filhos, já velha, muxibenta. E o camarada troca tudo por causa de um momento desse. Se fosse uma Miss Beleza, não compensava, porque a posteridade estava amaldiçoada. Ainda mais o que é que foi? Cadê ele? O que deu? Deu numa marca, numa tristeza, para conviver o resto da vida com uma mancha no seu nome? Deixa eu lhe dizer uma coisa. A Bíblia está cheia destes exemplos, e eu gostaria de advertir a todos vocês. Aprendam a ficar na sua posição, que Deus te chamou. Você não somente receberá aqui nesta vida, como disse Jesus, 100 vezes mais, mas do outro lado, a vida eterna. Deus só deseja o melhor para cada um de nós. Tudo o que Ele quer é sua família abençoada, sua saúde. Tenha paciência, tudo chega na hora certa. Não precisa avançar o sinal. Preste atenção no que eu estou lhe dizendo. Vamos ficar em pé. Vamos fechar nossos olhos um momento. Será que posso ter suave aqui, somente crer? O teclado pode tocar para nós, somente crer, somente crer. Enquanto nós mantemos os olhos fechados, sabendo que a fé, o amor e a graça vai terminar no José, que não se vende, que não mancha seu nome, que tem temor a Deus. E a bênção de Abraão, que passou para Isaac e por Jacó, vai repousar em José. E a bênção que passou por José vai repousar em Judá. E a bênção que passou em Judá vai repousar em Jesus. E a bênção de Jesus vem para a sua vida hoje à noite. Quantos gostariam de voltar para casa dizendo assim: eu sou herdeiro desta bênção? Agora preste atenção. Preste atenção. Quantos aqui hoje à noite gostariam de curvar a cabeça e dizer: Senhor, nunca permita eu manchar o teu nome, nem anular as tuas bênçãos na minha vida. Eu não ouvi a oração, eu ouvi muito pouco, eu vi uma moça aqui falando aqui na frente, mas o resto eu vi todo mundo com a boca fechada. Põe tua cara no pó, põe tua cara no pó. Você não vai morrer por falta de sexo, você não vai morrer por falta de dinheiro, você não vai morrer por falta de comida,
Não. Põe tua cara no pó. Quando você for tentado a descrer de qualquer palavra, põe tua cara no pó e diz: eu não vou perder a minha bênção, não. Eu vou esperar em Deus. Deus vai suprir, Deus vai resolver, Deus vai vir ao meu encontro. Que tal sua vida sendo mostrada no final, como foi a do Rubem aqui, que pensou que o pai nem sabia? O pai sabe tudo o que você tem feito. Se vocês me permitem um testemunho pessoal, você não pensa que eu sou feito de ferro, eu sou de carne e osso, e eu sou tentado e fui tentado durante a minha vida, mas estou aqui de pé diante de vocês. Você sabe o que é? Você está pensando que eu sou alguma coisa diferente? Não. Eu botei minha cara no chão e quando fui tentado chorei e disse: Senhor, eu não quero manchar o teu nome e não quero deixar um nome manchado e não quero ver uma igreja e irmãos tristes, decepcionados por minha causa. Eu não quero ver aquelas irmãs e aqueles irmãos chorando, dizendo: nosso pastor fracassou. Senhor, tenha misericórdia de mim. Você também pode clamar e Deus terá misericórdia de você também. Ou você quer apenas um minuto e a sua família na desgraça? Olha teus filhos, olha teu lar, olha teu nome. Levante a tua mão aí e tenha coragem de dizer: Senhor, ponha força em mim, não me deixes cair, não me deixes cair. Não me deixes fracassar, não me deixes ser um mau exemplo, não me deixes ser uma sujeira, uma nódoa, um pecado na tua casa. Não me deixes envergonhar o teu evangelho, Senhor. Abra a boca aí, se você não dá conta, diz: põe força aqui, põe força em mim, Senhor. Como o Senhor põe força em alguém, põe a força em mim aqui hoje à noite. Você vê como é que as pessoas têm dificuldade até de abrir a boca para pedir: Senhor, esforça a minha coragem, me ajuda, Senhor, me ajuda. Quem alguma vez viveu uma história errada, está na hora de gritar: Senhor, me ajuda a nunca mais andar por este caminho.
chance de jogar lixo debaixo do tapete, não. É hora de você olhar para um Jacó e dizer: Senhor, rasga o Velho Testamento da minha vida. Faça de mim, me dê um novo nome, como o Senhor deu para Jacó. O Senhor o chamou de Esaú, deixou de ser um trapaceiro, trambiqueiro, para ser um filho, um príncipe poderoso. Senhor, me dê um novo nome aqui hoje à noite, me dê uma nova chance, me dê uma oportunidade. Me deixa deixar para trás uma história suja, vergonhosa. Estou esperando ver quem é que quer orar aqui hoje à noite e dizer: eu estou precisando do Senhor, estou precisando de força, estou precisando de uma nova etapa na minha vida, eu estou precisando de manter a tua bênção sobre mim, eu estou precisando de manter a minha fé, o meu amor, a tua graça. Eu estou querendo ir à perfeição, não é voltar para o fracasso, para o chiqueiro de lama, não. Eu gostaria de perguntar, tem alguém que tem coragem de gritar literalmente: Senhor, ponha força em mim, Senhor! Senhor, não me deixes fracassar, Senhor! Oh Deus. Limpa nossos corações, limpa nossas almas, limpa as nossas vidas, que teu Espírito habite em nós, Senhor. Misericórdia, Senhor. Tenha misericórdia aqui, Senhor. Tenha misericórdia, Senhor. Tenha misericórdia. Tenha misericórdia, Senhor.
É a misericórdia aqui, Senhor. Há uma irmã gritando: eu preciso de ti. Quem é que não precisa dele aqui? Quem precisa dele aqui hoje à noite? Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, Senhor. Tenha misericórdia. Tenha misericórdia, Senhor. Tenha misericórdia, Senhor. Tenha misericórdia. Tenha misericórdia, Senhor. Eu quero dizer ainda, enquanto estamos neste clima de oração, eu não quero ninguém com os olhos abertos. Talvez tenhamos alguém que não é batizado, que gostaria de ter um nome mudado, uma chance, como a graça veio para um Jacó e transformou ele em um Israel, de um trapaceiro a um filho de Deus. Talvez você também tenha tido uma vida errada e Deus te chama para uma nova oportunidade. E você quer ser batizado e quer o nome de Jesus, um novo nome na sua vida. Se tiver alguém, eu gostaria de chamá-lo aqui para orar com você aqui na frente. Se tiver alguém que não é batizado em nome de Jesus Cristo, e no seu coração quer uma oportunidade, eu não sei se eu tenho visitantes, mas se tiver alguém, eu gostaria de orar com você antes de encerrar o culto. Eu não vou ficar demorando. Se tiver, deixe o seu banco e venha aqui à frente. Não há ninguém? É apenas uma oportunidade. Eu vou encerrar o culto. Mas eu não gostaria de encerrar o culto sem deixar registrado no céu uma oração por aqueles que realmente querem viver uma vida e caminhar para a perfeição. Se há alguém que quer dar um passo para viver mais perto de Deus no caminho da perfeição, você teria coragem de levantar sua mão e abrir sua boca e dizer: eu preciso da tua força para ir até a perfeição, Senhor. E eu oro para estes que estão com as mãos levantadas, que venha a esta casa, que ouve a tua palavra, que querem dar um passo para viver mais perto de ti. Dê a eles a oportunidade, tira do caminho deles tudo o embaraço. Como o Senhor tirou um Ismael, e tirou um Esaú, e tirou um Rubem, tira isso do caminho deles, mas ajude eles a tomar posse da tua promessa hoje à noite, Pai. Saber que isto é para nós, e nós oramos que isto seja para os nossos filhos e nossos lares, e todos aqueles que conviverem conosco aqui, Senhor. Em teu nome eu peço, peço saúde, peço paz, peço direção, peço poder, peço força do Senhor para cada uma dessas pessoas. Em nome de Jesus, teu Salvador, nosso Salvador, meu Salvador, aleluia. Dê um regresso para cada um abençoado, e uma noite e uma semana, Pai.
No nome de Jesus Cristo. Amém. Tem duas crianças para ser apresentada. Rebeca e Esther. Onde estão essas crianças? Vamos aproveitar o momento. Somente crer, somente crer. Amado Salvador, estando em tua presença, chamei a estes irmãos e irmãs para fazer uma reflexão da vida, do comportamento, do que uma atitude é capaz de fazer, tanto de excluir como de trazer uma maldição para os descendentes. E aqui estão esses pais, esses avós, trazendo estas duas crianças. Sabe, Senhor, eu gostaria que estas crianças fossem abençoadas, mas gostaria de pedir que o Senhor desse senso de responsabilidade a esses pais, a esses avós, a esta irmã, para cuidarem com todo carinho, respeito e temor do Senhor estas crianças. Oro no nome de Jesus. O temor do Senhor seja sobre esses corações. E que estas crianças sejam guardadas do espírito desta geração corrupta, perversa, imunda, imoral, baixa, sem temor do Senhor. Guarda estas crianças no espírito desta era. E eu oro com o meu coração que o espírito do Senhor seja sobre estas vidas. Que o corpinho desta garota seja forte e saudável, mas que este espírito seja limpo e esta alma seja marcada com a marca de Jesus Cristo. A mesma bênção peço para esta garota, de saúde, de força, que ela seja saudável e nenhuma doença prospere neste corpo, mas que este espírito seja limpo e esta alma seja marcada com a marca de Jesus Cristo, Pai. Em teu nome eu te peço, receba esta dedicação que estes pais fazem destes filhos ao Senhor. No nome de Jesus, amém. No nome dessa Esther. Esther, você está dedicada a Jesus. Cresça e viva uma vida para Jesus. Aleluia. Rebeca, você está dedicada a Jesus. Cresça e viva para Jesus Cristo. Deus abençoe vocês. Deus abençoe vocês. Somente crer. Diga aí. Somente crer. Tu. Somente crer. Somente crer, tudo é possível. Eu quero falar agora um pouquinho
antes de encerrar, com os jovens. Dia 4 e 5 do mês de março é carnaval. E nós vamos ter dois dias, 4 e 5, dedicado aos jovens lá em João Pessoa. Dois dias de reunião com os jovens. Dia 4, segunda-feira, e dia 5, terça-feira. O livro que será estudado é o livro de Zacarias, que é a continuidade, Neemias, Esdras, Esther, tudo são coisas que aconteceram pós-exílio, pós-ida à Babilônia. E Zacarias é o livro que os jovens vão estudar, Zacarias, tá bom? A proposta é a seguinte: o jovem que levar uma colega, um parente, um primo, um colega de escola, vai receber um prêmio, porque eu quero ver mais jovens. Além de levar o jovem a receber um prêmio, o jovem que for vai receber gratuitamente uma camiseta do evento. E quem estudar o livro de Zacarias e tiver o primeiro lugar, vai ganhar um celular de presente. E o pastor vai dar. Eu quero ver quem é que é o mais inteligente agora. Eu quero ver tudo 10. E depois, se tiver 10-10 lá, vai fazer um sorteio. De um mesmo celular. Aí põe o celular. Mas tem um celular de presente para os jovens. Estudando, Lucas? Vai estudar, né? Então tá bom. Então tá combinado, né? Eu quero só que prestem, faça a relação. Se você levar alguém, você ainda vai receber um brinde que eu vou dar, um presente. E além de uma camiseta para o visitante que você levar. Tá bom? Refeição, tudo é de graça. O ônibus virá buscar aqui. E só não vai quem não quiser. Aliás, quem não quiser, não. Quem for preguiçoso, relaxado, e etc e tal. Um abraço a todos. Deus abençoe. Tenha uma boa semana. Estou vendo um casal nos visitando ali. É bem-vindo no nome de Jesus, viu, você? E todos os irmãos são bem-vindos. E a todos vocês, Deus vos abençoe. Sábado que vem temos... Sábado que vem, até lá. Deus abençoe. Até amanhã às 5:30 da tarde. Estaremos aqui adorando ao Senhor mais uma vez. Se atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus obedecer, o Senhor meu Deus me exaltará sobre todas as nações. Onde eu passar, eu não correrei atrás de bênção. Sei que elas vão me alcançar, onde eu colocar a planta dos meus pés. Sei que a sua bênção chegará. Bendito serei na terra, bendito serei por onde eu passar, onde eu tocar, abençoado será. Bendito serei no campo, bendito serei por onde eu passar, onde eu tocar, abençoado será. Quando eu obedecer a sua voz, se atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus
obedecer. O Senhor meu Deus me exaltará sobre todas as nações. Onde eu passar, eu não correrei atrás de bênçãos. Sei que elas vão me alcançar. Onde eu colocar a planta dos meus pés, sei que a sua bênção chegará. Bendito serei na terra, bendito serei quando eu profetizar. Sei que a minha voz será a voz de Deus. Bendito serei no campo, bendito serei por onde eu passar. Onde eu tocar, abençoado será quando eu obedecer a sua voz. Quando eu obedecer, quando eu obedecer, quando eu obedecer a sua voz.